Salve galera, tamo de volta com mais um vídeo, mas antes de começar, deixa o seu like para dar aquela fortalecida, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação, para não perder nenhuma notícia do seu time. Vamos começar. O técnico Jorge Sampaoli pediu a contratação do atacante Jonas, que atualmente joga no Benfica de Portugal. O pedido deve ser atendido pelo presidente do Santos, após a negociação com Alexandre Pato não ter vingado. O Sampaoli avalia também o atacante de 34 anos com um grande nível técnico, além de ter uma boa presença na área. Além disso, o mandatário santista já deixou claro que o Santos não busca mais por estrangeiros no mercado. O elenco santista já conta com 6 jogadores estrangeiros: o uruguaio Carlos Sanches, o meio atacante Jefferson Soteldo, o paraguaio Derlis Gonzalez, os colombianos Felipe Aguilar e Copete, além também do costarriquenho Brian Ruiz, que não vingou no Santos, não deu certo. Jogava muito lá fora, jogava bastante pela seleção da Costa Rica, mas não vingou no Santos, não sei por qual motivo ele não se deu bem com a camisa santista. Vale lembrar também que o presidente do Santos já tentou a contratação do Jonas na metade de 2018. À época, o presidente estava confiante e usava a proximidade que tem da família de Jonas como trunfo da negociação, porém o atacante renovou com o clube português até junho de 2020. O Santos deve enfrentar novamente uma concorrência do mundo árabe pelo jogador. Na temporada de 2018 e 2019, o Jonas disputou 18 jogos pelo Benfica e marcou 11 gols. Então, como prometido, o presidente do Santos tentando reforços para a equipe, né? Ele havia prometido para a torcida e para o próprio Sampaoli que ele iria sim atrás de reforços para a equipe, porque o Sampaoli chegou e a equipe do Santos estava um pouco caidona, não tinha nenhum nome de peso na equipe. Então o presidente do Santos está buscando aí esse nome no mercado, está buscando reforços no mercado, e o nome da vez aí é o nome do Jonas, jogador que já atuou no Brasil em diversas equipes, né? E também já atuou pela seleção brasileira. Então é um jogador que vem com um currículo um pouco alto, um jogador de nome, um centroavante muito bom. Já está com 34 anos, porém, né, quando o cara quer jogar bola, quando o cara tem sede de futebol, o cara fica por muitos anos. Caso mesmo do próprio Ricardo Oliveira, que tem passagem pelo Santos e hoje defende as cores do Atlético. Né? Ricardo Oliveira está com quase 40 e está jogando um futebol muito bonito, muito bom o futebol que o Ricardo Oliveira apresenta. Então a idade, creio eu que a idade não vai atrapalhar nesse quesito, na negociação com o Jonas, porque ele é um grande centroavante, indiscutivelmente. A gente não pode negar que ele é um grande jogador, um grande centroavante. E creio eu que se essa negociação der certo entre Jonas e Santos, os dois vão sair ganhando e o Santos também vai ficar com um centroavante espetacular, né, que é o que o Carlos, o presidente do Santos, quer, né, o José Carlos Pérez, e o que é também o que o Sampaoli quer, que é montar uma equipe qualificada, uma equipe boa, né, para bater de frente com todo mundo que vier. O Santos está jogando um futebol bonito, está confiante a equipe do Santos. Você vê a confiança nos jogadores, a confiança que o técnico está passando para a equipe. Então, creio eu que essa chegada do Jonas vai motivar ainda mais essa equipe do Santos, que vem jogando um futebol bonito nesse comecinho de 2019. Hoje já tem uma pedreira contra o Palmeiras. É um jogo difícil, é um dos elencos mais fortes do Brasil, mas creio eu que o Santos vai sair bem, né? Se ele não colocar o time reserva para jogar, porque tem muito rumor aí de que ele vai colocar o time reserva, mas eu acho que isso não vai acontecer. E vamos ver como o Santos vai sair aí nesse confronto com a equipe do Palmeiras. Vai ser um grande jogo e espero que a equipe do Santos saia vitoriosa, porque como todo mundo sabe que acompanha o canal, eu sou santista. Então eu espero que o Santos leve sim a melhor para cima do Palmeiras nesse jogo de hoje. O vídeo vai encerrando por aqui. Mais informações sobre esse caso Jonas eu venho trazer para vocês aqui no canal, mas para isso preciso que vocês se inscrevam, deixa seu like aí para dar aquela fortalecida e ativa o sininho para não perder nenhuma notícia sobre esse caso. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus.